Fala, meus lobos, para quem não me conhece, meu nome é William, sejam muito bem-vindos ao Alcateia do Ensino. Pessoal, no vídeo de hoje eu vou falar a respeito do seguinte assunto. Será que ainda dá tempo de estudar para a prova da IPCAR 2022/2023? E é isso que eu vou responder no vídeo de hoje. Bom, é claro, se você descobriu o concurso hoje e vai estudar para o concurso desse ano, faltando aí 74 dias, é claro que é totalmente improvável você seja aprovado. Mas eu sei que não é o caso de vocês, né, galera? Eu sei que quem acompanha aqui o canal já tá estudando já faz muito tempo aí para a prova da EPICAR. Começou a estudar há 5 meses, há 1 ano, 2 anos. Tem gente que tá estudando até há 3 anos ou mais. E é claro que é totalmente possível que você, nesse caso, seja aprovado no concurso. E é claro que ainda dá tempo de estudar. Mas a pergunta que eu recebo frequentemente, principalmente aí, faltando 2, 3 meses para a prova, né? 2 meses e meio para ser um pouquinho mais preciso, é o seguinte: William, será que dá tempo de aprender matérias novas? Ou eu devo focar naquelas que eu tenho domínio ou naquelas que eu preciso aperfeiçoar? E essa é uma das melhores perguntas que eu recebo, né? Porque frente a tantas perguntas aí complicadas, né? Como se escrever no concurso da IPCAR, ou até mesmo: William, eu tenho 25 anos, será que eu posso fazer o concurso da IPCAR? Mas é claro, né? Eu trato todos com respeito e tento responder da melhor forma possível. Salto uma veia aqui, é claro, né? Porque tem tudo explicado nos nossos destaques lá do Instagram. Inclusive, se você não nos segue, siga lá. Brincadeiras à parte, essa, sinceramente, é uma das melhores perguntas que eu recebo. William, faltando aí 74 dias, faltando 2, 3 meses para a prova, será que vale a pena eu aprender matérias novas? E eu digo para vocês: sim, vale a pena. Eu vou chamar um aluno de Jeff. O aluno Jeff, ele não sabe muito bem como concluir uma redação, como fazer a conclusão da redação. Ele não sabe nada de função do primeiro e do segundo grau. Ele não sabe as principais conjunções de inglês também. São assuntos muito cobrados na prova da IPCAR. Outra coisa que ele também não sabe é o que é uma oração subordinada substantiva objetiva direta, também conhecida como OSOD, ou oração subordinada substantiva objetiva indireta. Ele não sabe o que é isso. Ele ouviu uma vez um cara falando assim e ficou com medo. Achou que era algum tipo aí de conspiração maligna. Bom, galera, esse Jeff, na verdade, fui eu. Em 2015, quando eu estava estudando para a prova da IPCAR, muitos desses assuntos que eu acabei de falar para vocês, eu não sabia e eu não tinha nem a mínima noção, faltando 2, 3 meses para a prova. Então, sim, eu fui aprender função faltando 2 meses para a prova. Eu fui aprender o que era uma oração subordinada faltando aproximadamente 1 mês para a prova. Então, tiveram muitos assuntos que eu aprendi meio que na véspera da prova. Eu estudei apenas 5 meses para a EPICAR. Eu fiz cursinho durante 5 meses. Tem o meu relato pessoal aí, o meu depoimento aqui no canal falando sobre essa preparação. Eu já não estava com essa cara de acabado, eu estava mais novinho. Então, quem quiser assistir, vale a pena. Então, é por isso que eu bato nessa tecla. Sim, vale a pena você aprender novas matérias. Não estou falando que você tem que saber tudo de tudo, até porque é muito difícil, a não ser que você esteja estudando há 3 anos aí, há 2 anos, para o concurso da EPICAR. Aí sim, é sua obrigação dominar todo o edital da EPICAR. Mas tem gente que está estudando há 1 ano, ou é como foi o meu caso, estudando 6, 5 meses para a prova da EPICAR. Nesse caso, você, é claro que você tem que focar naquelas matérias que são mais cobradas e focar também naquelas matérias que você tem um pouco mais de domínio, ou aquelas que você precisa aperfeiçoar. Mas você deve também focar naquelas matérias que você ainda não conhece. Imagina você ir para a prova sem saber o que é uma função. Você não vai conseguir nem chutar a questão. Você vai ler ela e vai falar assim: velho, eu não sei nem onde é que eu tô. Então você vai ficar perdidão na prova e aquilo vai te gerar um desconforto e você não vai ficar confiante para você fazer o restante da prova. Às vezes, por mais que nós não consigamos desenvolver a questão, por mais que não dê para resolver ela ali na hora, você vai olhar para uma questão e vai falar: cara, isso aqui eu sei, eu vou voltar nisso aqui, eu vou fazer a prova toda e eu vou voltar nessa questão. Por mais que no final da prova você volte nela e não consiga fazer, aquilo é um gás, aquilo vai te dar uma confiança: cara, eu não tô conseguindo resolver ela, mas eu sei que na hora que eu acabar a prova eu vou conseguir resolver. E você dá uma circulada ali, marca aquela questão de uma forma que seja
a primeira ou a segunda questão que você vai revisitar depois que você acabar toda a prova, fazer todo aquele preenchimento de gabarito, passar a redação a limpo, aquela questão tem que ser a primeira ou a segunda que você vai ter que voltar nela. Então, galera, eu recomendo demais o domínio do edital. Mas a gente sabe que isso é meio que uma utopia, né? Para quem tá estudando 5 meses, 6 meses, 1 ano, talvez não vai conseguir ter o domínio pleno do edital. Mas vão ter aquelas matérias que você sabe muito, mas tem aquelas matérias que você sabe mais ou menos e sabe pouco. Mas, pessoal, não pode ter matéria que você não sabe nada. Você precisa, pelo menos, dar uma olhada, mesmo que seja de leve, em todas as matérias do edital. William, como eu sei quais matérias que eu devo focar mais, que eu preciso dar mais atenção? Bom, o edital, ele não especifica isso. Ele não fala com clareza quais são as matérias que são mais importantes. Ah, William, as matérias mais importantes é aquela que tá maior lá no edital, né? Que tem mais palavras no edital. Bom, às vezes o edital ele só enche linguiça com alguns teoremas, algumas coisas assim. Mas o edital da EPICAR, ele é bem quadradinho, tá numa ordem legal. É, não é a ordem que eu sigo nas minhas aulas, mas eu acho que o edital da EPICAR, ele é bem certinho, diferente do edital de vários outros concursos aí. Para se orientar no edital, para se orientar em quais matérias que você deve focar mais, é claro que você precisa ter um bom direcionamento, coisa que os alunos aqui da Alcateia possuem, modéstia à parte, e você precisa também revisitar as provas anteriores para ver quais questões que são frequentemente cobradas, para ver e conhecer o esqueleto da prova da EPICAR. Porque, pessoal, em 74 dias, nós vamos ver uma prova muito, muito, muito parecida com a prova do ano passado, né? Todo ano eu recebo a seguinte mensagem: William, a prova esse ano veio muito diferente. William, eles exageraram muito, eu não sei o que deu na banca. A banca enlouqueceu, a prova veio muito diferente. E quando a gente vai ver, não tem nada disso. A prova veio com o mesmo esqueleto. Então é por isso que eu recomendo a todos vocês que deem uma olhada, que aprendam matérias novas do edital, que aprendam todas as matérias do edital, mas não deixando de revisitar a teoria, não deixando de fazer muitos exercícios e principalmente provas anteriores. Agora nós estamos numa corrida contra o tempo. Então você tem que estudar sábado, domingo, feriado. William, mas eu já estudava finais de semana e feriado. Ótimo, parabéns. Continue assim. Se possível, faça simulado toda semana. Nós temos simulados grátis aqui na Alcateia do Ensino. Tem vários outros cursinhos que disponibilizam simulados grátis. E também faça como simulado as próprias provas anteriores. São os melhores simulados que vocês vão achar as provas anteriores. Pessoal, espero ter ajudado vocês no vídeo de hoje. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!